Ela está todo o tempo na rua, hein? Ela está na rua. Ela está na rua, para lava-lava, para zomba, para o tubo do pão. Ela está na rua. Mas tu, que você quer? Eu estou. Besa quando lá na cena natal, ni a tia farta sava, luita com o teto, na vita lá na besa que indica, mas é tan voimara, 1,700 km, lá na tena, kutoto na be, vita pavê chomatar, e tse que a noan en pude, zeran zan lá na pavê, na tonia de mat governou, yutsun titunan, fazer lewe a descentralização, o mena faifan en farta, zeran fundafta, zé tuk no ato. Vaoka, hoe on atao priorité ho amboarina voalohany eto tapitanana ny sambava. Efa nandritra ny ampolokaonany maro tsy nisy fanampy ny lalana goudron tokana hitanao eto sambava io. Zao lalana pave amboaritsika zao zany ny sambany mba anampy io goudron zay lalana tokana eto sambava io amin'izao fotoana zao. Manangatana nisso, Monsieur o Presidente. E não hoje eu estou está dentro, só não lá não bateu. E foi maro na panatena nisso, Monsieur o Presidente. Bamboar, inzan lá lanzan. Lá lani maman doloroso isso. Faz an maman doloroso anoa. Ao ambateu hoje, Monsieur o Presidente. Não é noa, baou. Faz e doloroso. Ah, desenha na grande lá lani hoje. Os outros maninho. Raya mande, o ato tsika, o lala no mamãe doloroso. Vita soma tsara, fanamba na petraka, vita soma tsara. E tu samba, zan lala doloroso, zan mamãe doloroso, zan yake tinta no caso do prato. Zan tenen que refa mias sika, via mias, patsi imten futsu. Sutananan taralaba tsun samba abdi, fatsumaitsuma rusom zan, miaga kam presidão na gajueta.